Olá pessoal, Amanda do canal Pitada Terapêutica, hoje com uma dica tão incrível para você alinhar os seus chakras. Tem algumas formas além do oito tibetano que eu já ensinei em outros vídeos aqui embaixo na minha playlist. Você sabia que você aí às vezes está nessa desordem astral, nessa desordem aí, tudo tá negativo e você pode, num passe de mágica, tornar a tua vida ali, ó, mais harmônica, desde que os seus centros energéticos são vórtices de energia que nós temos no nosso corpo, que são esses vórtices, ele interage com o meio e o meio interage com você. A partir do momento que você tem esses chakras harmônicos novamente, meu Deus, não há quem segure você, sua energia se torna magnética, você se torna uma mulher ali, ó, aonde você vai, as pessoas falam, nossa, que ela tem? O homem também, nossa, que energia nobre, que sutil, que, nossa, que leve que essa pessoa, é gostoso de estar perto dessa pessoa, aí ela se torna magnética e você não sabe por quê. É o que eu venho te falar neste vídeo. Mas antes, deixa seu joinha vai ajudar a apoiar, auxiliar esse canal para crescer. Se inscreva aqui, esse canal é mágico para sua saúde plena e de pesquisa. Sempre eu trago conteúdos de livros, assim, pesquisa pura e nobre, porque você merece, você é um ser especial. Demais, inclusive. Novo clique-clique aí, ó, novas atitudes, micro-atitudes farão a diferença na sua vida. Pessoal, para se tornar uma pessoa mais magnética e seus chakras em ordem, você tem que ativar o lado. Esse lado aqui esquerdo, o lado do coração aqui do teu, tá vendo? Essa parte aqui mais criativa. Você tem que estar mais criativo. Você tem que estar ali mais na sua projeção do seu ser mais sutil. E como eu faço isso? É o que eu vim falar nesse vídeo. Eu comprei esse livro incrível. Tem vários vídeos, inclusive, aqui no YouTube, ensinando como você pratica Tai Chi Chuan. Mas aqui tem a regra da respiração, sabe? Passo a passo. No final do livro, vou até mostrar para vocês, ó. Saúde fácil, Tai Chi. Aqui. Tá vendo? E ele é da editora Ridiel. E aí eu vou mostrar no final do livro todas as posições. O que significa o inspirar e o expirar. Quando você tem inspiração na sua vida, a inspiração é quando o ser humano está vivo. Quando ele morre, a única coisa que ele faz é deixar a sua última inspiração. Ele, ó, inspirou. A última coisa que ele faz é expirar. Então, tchau, tchau, tchau. Então, se você está vivo, você tem que ter inspiração de um exercício nobre como esse do Tai Chi Chuan, de fazer com que seu cérebro aqui, ó, do lado esquerdo, faça com que você tenha mais a nobreza de cantar, de buscar ali o lado nobre da vida, ir atrás de fazer uma pintura, de você dançar, sabe? Tira uns minutinhos do dia para você mexer o seu quadril, tanto homem quanto mulher, mexer as suas pernas, mexer os seus braços, mexer a sua cabeça, a sua coluna, sabe? Relaxar ali, ó, cada músculo do seu corpo. Pessoal, quando você se dá esse momento e tira para esse lado nobre do seu ser, sabe, do emocional, o sutil ali, a música, a dança, a arte, a luta, olha aqui, ensina você a respirar melhor. Quando você inspira para a vida, você se torna uma pessoa, um poeta, sabe? Poeta, eu me inspiro. Aqui ele mostra que cada exercício, olha, cada movimento, deixa eu até mostrar o final do livro, cada movimento, ele é regrado ali de uma inspiração. Então, você vai se tornar mestre de si mesmo. Aqui, o comandante de tudo isso, aqui, dessa nobreza, que você não fica só no lógico, no racional, você precisa ter também esse lado teu criativo, da imaginação, sabe? Para você relaxar as suas ondas cerebrais, acalmar, entrar em ressonância com o fluxo divino. Só tem um jeito, através de exercícios físicos, da dança, sabe? Dessa nobreza da arte, de pintar um quadro, fazer um crochê, um tricô. Se dá um momento de fazer além do Tai Chi Chuan, também tem o Qigong.
Você vai movimentar os meridianos do teu corpo a partir do momento que você entra nessa harmonia, sabe? Ó, esse movimento aqui, ó, ajuda, tá vendo? Do gama, o ponto do karatê, quando você faz só esse movimento, ó, fala, mano, eu não quero nada disso, não quero nem saber, não tenho tempo, chego cansado, vou pro sofá e na TV. Tudo bem. Esse movimento aqui que eu tô te ensinando já ajuda a equalizar o seu cérebro aí, ó. Ó, ajuda a relaxar. Ó, faça. Fala, Amanda, faça pelo menos 3 vezes ao dia esse movimento. Fala, nossa, Amanda, que mágico! Tá vendo como esse canal é mágico, pessoal? Esse simples movimento pode te dar um novo sentido aí, uma tranquilidade, a paz que você procura, sabe? Sai ali daquele automatismo, da reação ali, ó. Sempre ondas beta ali, só reagindo ao meio e em alerta o tempo todo. Quando você tira esse movimento, só isso aqui não precisa mais nada. Você já sai daquele automatismo ali, das ondas beta, e já vai relaxando mais, sabe? Vai indo para ondas alfa. Chegou em casa, tem um tempinho? Vai pintar um quadro. Ah, eu não gosto de pintura. Vai dançar? Paga uma aula de dança, pelo menos uma vez por semana. E depois, durante a semana, tenta repetir na sua casa esses movimentos. Pessoal, é nobre quando você busca esse lado criativo e imaginativo. Quando você baixa as ondas cerebrais, você tem contato imediato com o fluxo da vida. O fluxo da vida, ela está na criatividade. Deus, ele é criativo. Ele é amor. Ele só tem sentimento. O nosso mundo aqui, essa energia divina, ela só tem um fluxo no amor, no entusiasmo, na alegria, né? Na gratidão. E quando você está dançando ali, mexendo o esqueleto, quando você está numa luta, concentrando ali, ó, na inspiração, na expiração, você está em fluxo com Deus. Sim, pode acreditar, baixou as suas ondas, relaxou, entrou no fluxo. Relaxou a mente, entrou no fluxo. Tá bom? É o que eu venho te dizer. Olha, esse livro aqui, essa dica é dos erros. Entra no fluxo, acalme as ondas cerebrais. Me siga lá no Instagram, Amanda, Pitada Terapeuta, também dicas incríveis para você, porque você é muito especial. É nós, somos nós os seres humanos aqui, complicamos tudo isso. Estamos lógicos demais, amedrontados demais e deixamos o lado sutil, o lado do amor. O sentimento de amor é um sentimento nobre, sutil, leve. Quando você se torna uma pessoa mais leve, olha que interessante. Ó, tá mais sutil, aí você entra em fluxo, o torus, a sua energia que sai aqui do coração, vai lá pros seus pezinhos e faz o torus ao seu redor, volta a ficar magnética a seu favor. Só você se torna uma fonte ali, ó, do bom, do belo. Se torna a natureza divina, tá bom? Um forte abraço, fiquem com Deus, se inscreva aqui, Amanda, Pitada Terapêutica. Fiquem com Deus e tchau!